um clamor por Maranata, mas como um escapismo. E aí não quer estudar, porque e Jesus vai voltar. Jesus vai voltar e encontrar você no seu posto de trabalho, com a sua mão no arado. Olha, sobre a volta de Cristo, temos que ter a expectativa da volta de Cristo, mas jamais essa expectativa é nos colocar na atividade. Enquanto houver um perdido nesse mundo, nossa obra não terminou. Enquanto eu não sair da terra, a guerra não acabou, a missão não acabou. Olha, eu estou aqui, você sabe há quantos anos eu estou aqui no Batente? Tem uma ideia? Então não pode ter esse escapismo, né? Tem que escapismo? Que escapismo? Nada. Jesus vai nos encontrar aqui no porto. Vou fazer faculdade. Vai, meu filho. Você vai e vai ser testemunha lá, porque é preciso ganhar os universitários. Como é que eu salgo? Tenho que estar no meio. Deus precisa de você lá, influenciando lá. Então, eu digo, vamos viver santamente, de tal maneira, como se Jesus voltasse hoje. E vamos fazer projetos para o futuro, como se ele não voltasse na minha geração.